cidade pequena do interior. Numa manhã de domingo eu conheci uma menina de olhos castanhos, de rosto inocente, com sorriso tão meigo e muito carente, um pouco de paz e um pouco de amor. Sua imagem mexia com meus sentimentos, sua presença marcava meu sofrimento. Quando eu falei, ela sorriu balançando a cabeça, não me ouvia e também não falava, e a sua mudez me silenciou. E mesmo em silêncio fiquei a rezar, pedindo a Deus para me ajudar, para que um dia ela pudesse me retribuir aquele amor que eu estava sentindo, e somente a ela eu queria entregar. E mesmo em silêncio fiquei a rezar, pedindo a Deus para me ajudar, para que um dia ela pudesse me retribuir aquele amor que eu estava sentindo, e somente a ela eu queria entregar. Cláudia Alexandre. Para que um dia ela pudesse me retribuir aquele amor que eu estava sentindo, e somente a ela eu queria entregar. E mesmo em silêncio fiquei a rezar, pedindo a Deus para me ajudar, para que um dia ela pudesse me retribuir aquele amor que eu estava sentindo, e somente a ela eu queria entregar. Para que um dia ela pudesse me retribuir aquele amor que eu estava sentindo, e somente a ela eu queria entregar.